Recentemente, houve um caso em São Paulo onde uma mulher foi condenada a pagar uma indenização de R$ 48 mil por danos materiais e morais devido à morte de 2 cavalos após a queima de fogos de artifício. O incidente ocorreu durante o Réveillon de 2019, quando os animais se assustaram com o barulho dos fogos, resultando na morte de um deles e na necessidade de sacrificar o outro devido aos ferimentos. A decisão judicial destacou que, embora a queima de fogos não fosse legal na época, os riscos à saúde dos animais são amplamente reconhecidos. Este caso reflete a crescente conscientização sobre os impactos negativos dos fogos de artifício em animais e a responsabilidade legal associada a esses eventos.